Esse é o Terror da Norte, 01 da putaria, porra. DJ Cauã autenticado, o moleque é brabo, o moleque é brabo. Piranhão tá na área, hein? Elas estão fazendo pose pra sair no TikTok, na telinha representa que a tropa ela se envolve. Quero ver geral fazendo passe do revólver. Quero ver geral fazendo passe do revólver. Tendo passe do revólver. Tendo passe do revólver. Tendo passe do revólver. Tendo passe do revólver. Quero ver geral fazendo passe do revólver. Quero ver geral fazendo passe do revólver. Passe do revólver. Passe do revólver. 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 DJ Cauã autenticado, o moleque é brabo, o moleque é brabo. Piranhão tá na área, hein? 1, 2, 3, testando. Elas estão fazendo pose pra sair no TikTok, na telinha representa que a tropa ela se envolve.